Amigos, tudo bem? Olha, vocês sempre pediram muito para eu voltar com os vlogs de notícias, jovens. Sim, muitas pessoas sempre me vêm pedir, falam, eu gosto muito. Eu tava pensando numa maneira melhor de trazer eles, né? Trazendo um formato um pouco melhor, um pouco menos pontual, né? Um pouco mais caprichado. E cá estamos nós, espero que vocês gostem. Se você gostar, não esquece de deixar o seu joinha, porque isso é o que me apoia a continuar. A meta é trazer esses vídeos todas as sextas e terças-feiras, assim eu posso cobrir as principais notícias, ou pelo menos as mais divertidas de comentar aqui no canal. Vamos começar comentando sobre o Mega Man, jovem. Sim, o Mega Man foi lançado para os seus dispositivos celulares. Você pode baixar o joguinho pagando a bagatela de $1.99, creio eu. Eu acho que é isso, alguma coisa do tipo. Dá mais ou menos uns 7 reais aí para você baixar o Mega Man. Então, porra, uma puta ideia, né? Você fala, caraca, Mega Man, um baita de um clássico, um baita de um jogo no bombar. Imagina você tá ali na salinha ali do médico esperando e jogando ali um Mega Man. Você tá lá no metrô jogando um Mega Man. Seria uma pena se o port fosse uma porcaria, jovem. Sim, o desempenho é vergonhoso. Então se você estava pensando em comprar o Mega Man para o seu device, não compra. O mais engraçado dessa história toda é que, mano, a gente consegue rodar uns jogos muito incríveis no celular com um desempenho muito foda, sabe? A gente consegue rodar emulador de Super Nintendo e pegar o Mega Man e colocar lá pra funcionar, ele vai funcionar irado. E aí quando os caras lançam o jogo visualmente, eles lançam o jogo quebrado, né? O port foi mal feito, eles já anunciaram que eles não tinham as paradas originais, né? Os assets originais que eles tiveram, mas ainda assim não é desculpa. Não faz sentido você desrespeitar uma franquia desse jeito, né? Foi o vacilinho, enfim. Se você estava pensando em comprar, não compre. Se você comprou, dê sua sugestão aí, mas já disseram que tá horrível. Mega Man já era um jogo difícil para cacete, e você ter que jogar ele com queda de desempenho, queda de frame, funcionalidade ruim, atraso de comando, pelo amor de Deus, né? Vacilo, vacilo da Capcom. Mas, enfim, é um baita de um jogo aí, mas você pode baixar um emulador, ou você pode arrumar um SNES e jogar, é muito mais fácil. Inclusive saiu a Collection para PC, para tudo que a plataforma saiu Collection recentemente. Esse Collection tá sensacional, tá? Então vale a pena se você querer jogar, só não baixe no seu aplicativo mobile, porque aí não rolou mesmo. A segunda notícia, essa é mais legal, é a GeForce e Nvidia, né? Na verdade, eles estavam na CES, lá na gringa esses dias, e eles anunciaram várias coisas, por exemplo, carros autônomos e tal, mas eu escolhi uma em específico para falar para vocês. Sabe você que tem aquele PCzinho chumbreguinha, sabe? Aquele antigão que não roda nada, male rodava ali um The Sims 1, né? Chorando. Então, os caras deram um jeito de solucionar isso e estão lançando agora o GeForce Now, né? Tá sendo chamado de Netflix dos jogos, apesar de ter uma diferença muito básica. Netflix você, né, paga uma mensalidade, e aí você, no final do mês, você pode assistir durante um mês quantos filmes você quiser. Aliás, paga nós, Netflix! O GeForce Now não, o GeForce Now você compra um pacote de horas. Atualmente vendido, anunciado, né, na verdade, na gringa, por $25, um pacote de 20 horas. E é um preço bacana se a gente fosse levar, sei lá, uma conversão para lan houses, né? Acho que seria uma ideia boa. Mas o que é o GeForce Now? O GeForce Now é você ter um PC muito foda, mas tipo um PC muito foda, um PC muito bolado, só que ele não tá com você, ele tá em outro lugar, né? E você aluga esse PC e joga no seu PC. Então aquele PC vai estar lá rodando o jogo, uma placa fodida, uma 1080 lá, esse ali rodando lá o The Witcher nos últimos gráficos, e enviando isso diretamente pro seu PC, né? A imagem, então você conseguiria jogar. Essa tecnologia já é usada naquele portátil deles lá, né? O Shield, e que é essa pegada, tipo, você não tem ali o hardware naquele aparelhinho, mas você às vezes tem o hardware no seu PC e você joga pelo seu tablet a parada que tá rodando no PC. O Steam, aquele Steam TV lá também funciona assim, eu tenho aquela bagaça na sala, não funciona muito bem esse, mas a ideia também é a mesma, o PC no quarto tá rodando, mas você tá rodando na TV da sala. É uma ideia muito foda. Mas talvez não pra gente, né? A gente vai já entrar em alguns pontos. Primeiro, os americanos reclamaram do preço. Falaram que tá caro. Eu não sei, eu não sei dizer se tá caro. Eu te diria que assim, eu acho que depende do seu nível game. Você é um gamer hardcore, você tem que, né? Eu tenho 300 horas de Rainbow Six. Eu não teria como pagar um streaming pra jogar os 300 horas de Rainbow Six. Sem contar que você também tem que comprar o jogo, tá, amiguinho? Não pense o contrário, você também tem que comprar o jogo. Então, por exemplo, pra mim já não funcionaria muito bem, sairia muito caro. Agora, se o cara for mais casual, joga, sei lá, 2 horas por semana, talvez faça sentido. Com $25, o maluco consegue jogar uns 3 meses, tranquilamente, do joguinho lá que ele gosta. Às vezes, com $75, ele finaliza um jogo maneiro durante o ano. Pro cara mais casual,
talvez seja uma funcionalidade bem bacana, né? Para mim, eu acredito que para vocês também é o tipo de coisa que já não funcionaria, não só pelo preço, mas também, né, amiguinhos? Porque isso foi anunciado lá na gringa. Imagina até chegar aqui no Brasil, né? Como que a nossa internet brasileira limitada, ruim, com atendimento péssimo, seria capaz de streamar uma máquina foda que provavelmente ficaria nos Estados Unidos, né? Ia ser muito legal se a Nvidia fizesse uma base aqui, mas mesmo aqui, a internet da minha casa até lá, por mais foda que seja, a gente sabe das limitações da internet brasileira. Então, infelizmente, é uma parada que a gente não vai ver tão cedo aqui no Brasil, creio eu. Mas a ideia não é ruim, não. A ideia é boa. Acho que a tecnologia dá um passo à frente e levando em consideração que isso pode abrir portas para outras empresas desenvolverem coisas no mesmo estilo, que às vezes sejam mais próximas da gente. Então, por exemplo, você tem no seu prédio, né, no prédio que você mora, você tem uma mega máquina e essa mega máquina conseguir distribuir esse sinal pelas casas, todo mundo conseguir streamar um joguinho de lá. Seria bacana já, ou talvez uma lan house, que no lugar de ter vários PCs tenha um só muito foda e tudo. Enfim, existem maneiras aí de tornar isso muito viável, então acho que foi um passo muito positivo da Nvidia. Quando essa parada de alguma maneira chegar no Brasil, eu testo, eu trago aqui pra vocês, beleza? E aqui a gente vai terminando as duas principais notícias que eu vi, ou pelo menos que chamaram a minha atenção essa semana, né? Eu estou gravando esse vídeo quando está rolando um atentado terrorista no Estado. Bom, eu não sei se é terrorismo, né? Mas enfim, tá rolando um tiroteio lá no aeroporto. Eu estou gravando isso agora, e aí eu falar que são as mais importantes é meio confuso, mas enfim, talvez sejam interessantes. Se você gostou, se você quer mais, deixa o joinha aí, porque é muito importante pra mim, pra que eu consiga trazer mais desse tipo de conteúdo. E voltem aqui na terça-feira que teremos mais um vlogzinho com notícias interessantes. Se vocês tiverem sugestão também, mandem sempre no meu Twitter, que eu estou sempre lendo. Um beijoquinha nos seus popozinhos. Tamo junto, até a próxima e valeu.